Olá, meu nome é Pedro, seja muito bem-vindo ao canal Imperador Bay. E hoje eu venho provar que eu tenho embasamento. Eu não vou sair por aí falando coisas que eu não sei, ou pelo menos eu não deveria. Então, hoje bora fazer um teste que vai sustentar as ideias que eu falei na meta-análise de ontem. A meta-análise do Roar Bahamut. Então eu quero fazer um teste, eu vou testar a Blade Roar e também a Blade Vanish. Ambas no combo Longinus Overbearing Dash 3. E aí a gente vai ver como é que elas vão se sair, qual delas é a melhor. Em batalhas até 2 pontos contra o Dynamite Belial 2, Overbearing Zero First Gear com a F-Gear. Um oponente de mesmo giro em resistência, que é o Astral Fafnir Giga High Extend Plus Dash 6. E o atacante que não pode faltar, Guilty Bahamut Giga Metal Extreme 10. Então, bora para as batalhas. Começando então com o Astral, Vanish Longinus na verdade, contra o Astral Fafnir. Dois lançados bem fortes, né? São dois combos de resistência bem poderosos, giram por bastante tempo. É que Sandy Plus tem um pouco de vantagem em relação a Baron e mesmo giro, mas vamos ver como é que o Vanish Longinus consegue se sair. Ambas Blades têm borracha exposta, então tem bastante atrito. O problema do Baron é que ele é fácil de desequilibrar, né? 1-0 Astral. Vamos lá? Astral Fafnir agora, alternando os lançamentos, contra o Vanish Longinus. A única coisa que não pode acontecer é o Vanish inclinar e o Baron começar a raspar. Aí é um problema pra ele. Vamos lá, na resistência. Fica pro Longinus, então 1-1. Vamos lá. Vanish Longinus. Astral Fafnir. Astral bateu um pouco mais de frente, agora ele deu um pouco mais de impacto. Vamos ver como é que vai ficar até o final da batalha na resistência. Lancei o Vanish primeiro, né? Então isso também a ser considerado, mas vamos descobrir o que acontece. O Vanish raspou demais, acho que o Longinus vai perder essa. Perdeu, 2-1 Astral. Agora é hora do Vanish mostrar o seu valor contra o Guilty Bahamut. Perigosos impactos esses. Mas Longinus está resistindo. Acho que foi um empate. Vamos lá, Vanish Longinus mais uma vez. Guilty Bahamut. Vamos lá. Ok, cara, quase foi mandado pra fora, mas consegue voltar pros meio da arena, né? Restabele a sua posição no centro. Isso pode ajudar ele a ganhar na resistência no final. É isso aí, Vanish fazendo 1-0. Vamos lá, mais uma vez, Vanish Longinus. Contra Guilty Bahamut. Guilty bate com muito impacto, né, cara? Eu sempre me assusto o quão poderoso o Guilty é. Talvez esse lançamento não tenha sido dos melhores, mas vamos lá na resistência. Baron, 2-0. Agora vai ser Double Baron de do oposto, né? Olha que legal, cara. Nossa, essa vai ser divertida. Demorada. Mirror Match ainda, então, caramba, super divertido. Sei lá, Vanish 1-0. Dynamite, então, vamos lá. Contra o Vanish. É, vai ser empate, então, sei lá, cara. Vocês veem aí a câmera lenta e falam nos comentários quem ganhou, que vai ser demorado isso aqui. Esse é o problema de batalha de Aleidina, elas são muito demoradas, muito chatas, mas esses combos são muito poderosos, então. E aí na resistência, ou acho que essa deu o Vanish um pouco mais claramente, então 2-0.
Agora é só desmontar o Bay. Vamos esquecer a Blade Venge e colocar no jogo a Blade Roar. Então vamos lá. Roar Longinus Overbearing Dash 3. Bora para as batalhas. Vamos lá, começando com o Roar Longinus contra o Astral Fafnir. Caramba, olha o impacto, cara. Faz diferença não ter a borracha que o Venge tem, que eu acho que vai amortecer as batidas dos oponentes. Né? Essa foi bem claramente do Astral 1-0. Vamos lá, Astral Fafnir. Roar Longinus. O resultado dessa batalha vai ser o mesmo do Venge, cara, vai ficar 2-1 pro Astral no final. Ou talvez não, Astral 2-0. Agora contra o poderoso e perigoso Yuichibahama. Caramba, que impacto forte. Mano, mais um empate. Vamos lá. Roar Longinus. Isso que é impacto, hein, Guilty? É, cara, Guilty definitivamente fez um ponto nessa. E vocês viram, cara, ele até fez meu tapete rasgar no meio. Então, 1-0. Vamos lá. Roar Longinus. Contra. E temos um KO, Guilty 2-0. Agora é hora de ver como que eles vão se sair contra o Dynamite Belial. Essas vão ser batalhas mais uma vez chatas, vão ter muito empate. Eu não vou conseguir ver quem ganhou, porque tem que colocar em câmera lenta. Então vocês falam nos comentários quem ganhou depois. Equalização é sempre tão divertido, né, cara? Dynamite, claramente 1-0. Dynamite. Agora o Roar lançado depois. E na resistência. Dynamite faz 2-0 de uma maneira muito, muito gritante. E nós chegamos ao final deste vídeo. Eu acho que fica bem fácil de dizer qual dessas duas Blades é a melhor. Cara, Venge teve uma performance superior em basicamente todas as batalhas. Mesmo que não tenha ganho todas, ele certamente conseguiu ganhar bem mais do que o Roar Longinus. Em situações adversas, né? Tivemos mesmo giro, tivemos giro oposto, tivemos ataque. E o Venge se saiu melhor. Porque, infelizmente, Roar não é uma das melhores Blades que temos. Não que Roar seja uma Blade ruim. É comparado a Cyclone, a Dangerous, a Prominence, ao próprio Glorious Raphael. Roar é muito boa. Só que, basicamente, todas as outras Blades que giram à esquerda têm uma performance melhor. Então, infelizmente, você não tem muitos motivos para usar Roar se você já tiver outros Blades. Considerando que Roar é prêmio de um Random Booster, então a gente desconsidera ele aqui. Fafnir é Booster, Longinus é Booster, Spriggan é 7. É muito mais fácil de conseguir comprar essas Blades do que o próprio Roar, porque Roar é um bem raro, um bem difícil de se conseguir. E considerando isso tudo, realmente, na minha opinião, não vale a pena utilizar Roar para fazer combos. Mas aí vai da sua preferência, vai dos combos que você gosta de usar. Às vezes você conhece um combo diferente que apenas Roar funciona. Mas numa situação geral, uma situação genérica,
Vanish é a melhor blade. E esse foi o vídeo, espero que tenha gostado. Se gostou, não esqueça de deixar o seu like, de comentar aí embaixo o que achou. Não se esqueça também de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder os futuros vídeos que saem todos os dias às 9h30 da manhã. Mais uma vez, muito obrigado por ter visto esse vídeo até aqui e a gente se fala numa próxima. Até mais!